Fala Android! Opa, é fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindo a mais um vídeo de Detroit Become Human aqui no canal. Você que está acompanhando, está curtindo, bem-vindo, porque o negócio é muito louco mesmo. E eu já tô parceiro contigo nessa ideia. Se não conhece o canal, não conhece o game, vai lá, espia, curtindo, fica por aqui. Para ajudar, já deixa o seu like e não esqueça de, na descrição do vídeo, olhar o link dos canais parceiros, beleza? Bora lá. Connor de novo. O plástico é seu? O de sempre? Olha esse ambiente, o chão, a chuva no paletó. Caramba, mano. Cara, não, essa é diferente. É 100% garantida, não tem erro nenhum. Cara já foi preso por jogos de azar. Fraude. E tá tentando vender um jogo, é isso? Henk é um cara limpo, gente boa. Tem mais nada, né? Tá certo, aceito. Isso mesmo. Oh, não vai se arrepender. Qual é o teu problema? Você nunca faz o que eu mando. Para de me seguir para todo lado feito um poodle. Acho que nosso relacionamento começou do jeito errado. Deveríamos esquecer o que aconteceu e recomeçar. O que acha? Olha, enviaram um boneco de plástico de parceiro e eu estou lidando com isso. Mas se acha que vamos ser amigos, você é muito estúpido. Tá aqui. Que massa. Ah. Valeu, Gary. Tô com fome. Não deixa essa coisa aqui. Ah, sem chance. Não para de me seguir. Viu? Apostas. Esse Pedro. A proposta dele era aposta ilegal, não era? É. E você fez uma aposta? Colesterol. Sua comida contém 1,4 vezes o valor recomendado de calorias por dia e 2 vezes o valor de colesterol. Não deveria comer isso. As pessoas têm que morrer de alguma coisa. Né? Gostaria de saber alguma coisa sobre mim? Ah, não. Por que fizeram você parecer tão bobo e deram essa voz estranha? A CyberLife tem androides feitos para trabalhar em harmonia com humanos. A minha aparência e voz são feitas especificamente para facilitar minha integração. Fizeram merda. Posso fazer uma pergunta pessoal, tenente? Por que você odeia tanto os androides? Tenho minhas razões. Uma hora ele vai É contar. melhor eu contar o que sabemos sobre divergentes. Leu minha mente.
Percy. Acreditamos que uma mutação ocorre no software de alguns androides, a qual os leva a emular humanos e emoções. Simplifica, tá? Não sentem verdadeiras emoções. São só confundidos por instruções irracionais que podem causar ações imprevisíveis. Emoções, então a gente estraga tudo. Os androides não são tão diferentes de nós. Já lidou com divergentes antes? Se já. Há alguns meses, um divergente ameaçou pular de um telhado com uma garotinha. Eu consegui salvá-la. Aposto que fez o deverzinho de casa. Sabe tudo que tem disponível sobre mim? Sei que se graduou como o melhor da classe. Fez seu renome em vários casos e se tornou o tenente mais jovem de Detroit. Sei também que recebeu várias advertências disciplinares nos últimos anos e passa muito tempo em paz. Então qual é a conclusão? Psicológico, né, mano? Eu sei que é um policial experiente e gostaria da sua confiança. Tenho certeza que podemos resolver esse caso se trabalharmos juntos. Eu já tenho um relatório de um suspeito de divergência. Fica algumas quadras. Deveríamos dar uma olhada. Termine de comer. Vou estar no carro se precisar de mim. Ficou sem bateria, neném? Sinto muito. Tinha um relatório para a CyberLife. Ah. Então planeja ficar dentro do elevador? Não. Já tô indo. O que sabemos sobre o cara? Não muito. Só que um vizinho relatou ter ouvido sons estranhos vindos desse andar. Teoricamente, o lugar estava vazio, mas o vizinho disse que viu um homem escondendo o LED da cabeça. Pombo. Ah, qual é? Se formos investigar cada vez que alguém ouvir barulhos estranhos, precisamos de mais polícia. Tem alguém em casa? Pra polícia de Detroit! Opa! Atrás de mim. Certo. Caramba! Mais uma vez, um ponto astronômico para ambientação. Cara, que. Olha isso! Eu não me canso de falar, mano, da ambientação. É muito foda. Achou o quê? Eu não sei. Parece um caderno, mas é indecifrável. Ah.
Rupert Travis. A carteira de motorista é falsa. Legal, a gente não veio aqui à toa. RT. Provavelmente são iniciais. Ele botou as iniciais na jaqueta? Isso é o que uma mãe faz na pré-escola. Esse modelo tá desaparecido há um tempo. Ah lá, mano, e tirou também a maquininha. A maquininha. Lá o LEDzinho, né? O LED dele tá na pia. Não é surpresa, era um androide. Nenhum humano viveria com os pombos de merda. RA9. Sabe o que significa? RA9. Escrito 2.471 vezes. É o mesmo sinal escrito pelo androide do Ortiz no chuveiro. Qual será a obsessão com esse sinal? Parecem labirintos, ou sei lá. As melhores fases, na minha opinião, são as do Connor, velho. Investigação, você tem que ir lá, ó, reconstituir, analisar a cena do crime e tal. Meu, é muito massa. Então, beleza, vamos dar uma olhada. Ó, o cara tava aqui escrevendo. O robô, né, o Android. Caiu. Quando a gente falou que era da polícia, né, ele deve ter assustado e tal. Cara da cidade a ter deles. Livros eletrônicos não tem. O cheiro do papel. Não vemos as páginas amarelando. Caramba, ele é desengonçado, meu. Ah, olha lá, o suspeito tá aqui ainda. Partiu, vamos lá. Cara, que louco. Rápido, mais arriscado. Fácil, mais lento. Vamos por aqui. Caramba, é muita opção, mano. E poucos segundos, né, pra gente arriscar. Vou pegar o primeiro que aparece. Caramba, errei. Errei de novo. Vamos pelo direto mais lotado.
Caramba, que louco, velho. Vamos tentar o rápido, mas arriscado. Caramba, errei, mano. Saco. Cara, tava faltando missão assim, tá ligado? Que louco. Direto, mas lotado. Atenção! Ai, caramba. Meu, que frenético. Nossa, persegui, mano. Persegui. A chance de sobrevivência dele é grande, então de boa. Por favor, eu não fiz nada de errado. Só queria ser livre. Sabe o que vão fazer comigo se me entregar? Modelo 874004961. Graves problemas foram detectados no seu software, incluindo erros classe 4. Você foi considerado defeituoso e será enviado de volta à CyberLife para desativação. Não se mexe, porra. Seu bosta! Viu que eu ia cair e preferiu eu morrer do que fracassar na missão? Tive que fazer uma escolha. Nos cálculos que fiz... O que é que eu sou? Estatística? Um 0 ou 1 na sua aposta de programa? É? É assim que você vê humanos, ô bosta? Jesus! Entendo que esteja chateado, mas talvez eu não... Foda-se você e sua porra de avaliação! Vem aqui. Ficou puto, hein? Por que está fazendo isso? Tá legal. Você é um de nós. Cala a boca! Está ajudando humanos. Mas você é só um escravo. Mandei calar a boca! Tá bom. Vem logo. R9, me salve. Aí, mas que porra! Que caraca, mano. Puta merda. Porra de androide. Caramba. Ixi. Beleza. Mais uma missão concluída aí. Pelo jeito não foi, né? Satisfatória, mas beleza. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. E, se possível, também compartilha com a galera, beleza? Ajuda o canal a crescer. Pessoal, fiquem ligadinhos no canal que logo logo tem mais vídeo de Detroit, beleza? Um abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!